chegando São João, meu povo! Eu tô muito feliz porque eu adoro a festa de São João, principalmente do forró na beira da fogueira. Mas fui perguntar à manhinha, que história é essa de fogueira de São João? Tá pensando que manhã sabia? Manhã não sabia não. Mandou eu procurar saber de vovó Vigilina, que vovó Vigilina sabe de tudo. Fui na casa de vovó Vigilina e ela me contou toda a história da fogueira. Me disse que antigamente tinha um casal de idoso e a mulher, chamada Isabé, era bem idosa. Vocês sabem que velho não pare? Mas Isabé e seu marido Zacarias tinham o desejo de ter um filho, que afinal de contas eles não tinham nenhum. Então pediram para Deus abençoar. E foi abençoado. Isabé ficou freia, ficou buchuda, embarrigou. Isabé engravidou, gente. E nessa história, Isabé tinha uma prima chamada Maria, que gostava tanto de Maria. Era como se fossem irmãs. Maria era bem jovenzinha e prometeu ajudar Isabé a cuidar do filho dela. Mas fizeram um acordo. Como elas moravam perto assim, perto, mas não era perto de ser vizinha na mesma rua, no mesmo prédio, não. Eram perto, longe. Isabé morava lá no alto da serra e Maria lá no vale. Mas da casa de Maria dava para ver a casa de Isabé. Mas eram longe, porque era mais de légua de caminhada para chegar na casa de Isabé. Então, Maria combinou com Isabé que quando Isabé tivesse para dar luz, acendesse uma fogueira, que lá de baixo ela ia olhar e ver que Isabé estava para parir. E assim foi feito. Passaram algumas semanas, Isabé já estava buchuda demais. Até que certa noite, Maria olha lá de baixo para a serra, tá vendo aquele fogueirão? Maria chamou José. José, que era o marido de Maria. Corre cá, homem, vem ver. E aí José olhou. Maria, uma fogueira lá na casa de Isabé e Zacarias. Foram os dois caminhando aquela légua, suando da canseira. Mas chegaram na casa de Isabé, estava lá, na beira da fogueira. Isabé com seu filho João e Zacarias, seu marido, do lado. Foi aquela alegria. E por isso que a gente, no aniversário de João, acende a fogueira para comemorar o São João. E eu gosto tanto, lembro até do meu avô, que acendia um fogueirão, botava uma árvore no meio, cheia de doce para a criançada se divertir quando a árvore caísse. Ai, que tempo bom! E viva São João! Viva a fogueira! Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou o meu amor. Pula a fogueira, ia, ia. Pula a fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou o meu amor. Viva São João!